falei, estamos aqui já com essas dicas para você aprender a fazer lindos trabalhos. E hoje a gente vai aprender a fazer essa passadeira com a técnica de patchwork, a artesã. Cláudia Velasco está aqui com a gente. Cláudia, primeiramente, seja bem-vinda. Muito obrigada pela presença. Prazer. Gente, no Rio são dois. Ela veio diretamente do Rio de Janeiro, de Niterói, no Rio de Janeiro. Mesmo. Paulista gosta de dar um beijinho só. Pois é. Mas a gente mania de dois. Não tem problema. Já nos organizamos aqui. Seja bem-vinda à nossa casa. Muito obrigada. E a gente vai ensinar, então, a fazer hoje essa passadeira. Isso mesmo. Patchwork é uma técnica bem legal, né? Porque trabalha com retalhos de tecido. Isso mesmo. Aquele tecido que você vai fazendo outros trabalhos e sobra, né? Aí então você pode reaproveitar. Não perde nada. Nada. Então o que você vai fazer? Olha, o que você vai precisar? A gente tem aqui todos os nossos materiais. Você vai usar tesoura, cortador circular, tábua de corte, faixas com cores, aqui as faixinhas de tecido, isso, né? A gente também vai usar viés, e aí pode ser o viés comprado, o viés que eu faço. Tanto faz, aí fica do seu gosto. Perfeito. Além disso, né, a gente vai usar linha da máquina de costura. Isso. Então a gente já tem aqui a nossa costura feita. A gente tem algumas medidas também, a gente já fala pra você as medidas. Caneta. A gente vai usar também. E uma régua. Essas réguas com medida, que aí fica fácil da gente fazer tudo, certo? São as réguas trabalhadas mesmo para patchwork. Perfeito. É um material específico. O que, que você vai precisar? De um quadrado de 7x7 e um tecido de jeans ou brim no formato de forro de 30x80. Essas são algumas das medidas, mas a gente vai falando aos poucos do trabalho. Começamos por onde? Começamos pelo primeiro quadradinho, tá, que é que você vai começar aqui, ó, no centro da peça. Que é o centro da nossa peça. Deixa eu abrir aqui toda a passadeira, gente, pra vocês verem. Tá vendo? Ela é compridona. O meio dela tem aqui uma... É uma galinhazinha. Uma galinha de Angola. Isso, galinhazinha. Mas pode ser qualquer tecido. Não, qualquer tecido, qualquer tecido. Perfeito. Tá? O que, que você vai fazer? Você vai pegar o tecido, né, que vai ser a sua base, né, os 30 por 80, e você vai achar o meio desse tecido. Vamos fazer que esse aqui seja esse tecido de 30 por 80. Tá. Você vai dobrar pra cá, tá? Tá, você vai achar o 40, meio. Né? Isso. Ó, você vai achar o meio aqui. Que seria o 15. Isso. Ok. E você vai dobrar pra cá e achar o meio aqui. Essa marcaçãozinha fica, isso, essa marcaçãozinha já fica. Isso, se você quiser pode passar canetinha, ok, né, pra você marcar aqui. A mesma coisa que você fizer aqui, você vai fazer no tecidozinho de 7x7, que é o nosso quadrado. Uhum. Você também vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Vai dobrar 3,5 por 3,5. Isso, e você vai achar o meio deles. O meio, isso, certinho. Achou o meio, tá? Então você vai colocar aqui, ó, certinho. Meio todos, meio. Isso, todos os meios. Vai passar uma costurinha aqui, na beiradinha, né? Aí esse vai ser o nosso primeiro passo. Fixou aqui, vamos passar para o segundo passo. É mágica. Televisão faz mágica, né? É verdade. Então você fez, ó, aqui, ó. Você costurou tudo direitinho, foi, ó? Foi, aqui, ó. Aqui, costuradinho, costuradinho. Então você vai pegar o tecido. Não tem problema a largura das faixas, porque você tá reaproveitando, né? Você tá... Então tá. Isso, nossa, então não tem cada faixa de um tamanho. Não tem problema. Ótimo. Não tem problema. É o que você tem sobrando aí mesmo, isso, gente. Isso mesmo. Sobrou... Guarda. Seja largo, fino, estreito, tem problema. Então, o que, que você vai fazer, ó? Na largurinha aqui do tecido, você vai colocar a primeira faixinha, ó. E você vai costurar, ó, lado direito do tecido com lado direito do tecido. Tá. Você colocou, costurou. Você faz um pezinho aqui com os outros viés, né? Isso, isso mesmo. Costurou, aí você vai virar. Tá. Não tem problema sobrar tecido pra cá. Ok. Tá? Aí aqui é a mesma coisa. Você vai pegar aqui, deixa eu virar aqui pra ficar melhor, ó. Aqui, ó. Você vai pegar aqui e fazer a mesma coisa que você fez aqui, ó. Direito com direito. Começa aqui em cima. Começa aqui em cima, tá? Fazendo essa partezinha aqui como se fosse a sua régua, tá? Então você vai costurar aqui, ó. Costurou, você vai virar. Tá, só pra entender. Quando eu falo direito com direito, eu tô falando que o lado da estampa que eu tô usando com o lado da estampa que... Perfeito. Ah, isso tá. Mesmo. Legal. Isso. Aí o que, que vai acontecer, ó? Sobrou, não sobrou? Sobrou. Aí você pega a sua tesoura. Né? E você corta esse excesso aqui, porque senão fica muito bruto. Ah, sim, vai fazendo aquele volume estranho, isso, aí você vai, né? É isso, e corta aqui, ó. Cortou aqui, passou, tá vendo? Passou um pouquinho. Não tem problema. E você vai fazendo isso nos quatro lados da peça. Tá.
tá? Sempre cortando o excesso. Isso, corta o excesso, ó. Vem costura. Costurou, virou, cortou o excesso. E assim sucessivamente. Até fechar aqui, ó. Fazer um quadrado. Isso, fez o quadradinho, cresceu. Ok. Mágica. apareceu ele já mais encorpado, uhum. Ó. Aí, ó. Já vai ganhando um corpo, já vai, né? Você tá vendo que as faixas não são da mesma largura? Uhum. Tá vendo? Você vai aproveitar. O legal do patchwork é isso, é, né? Isso. Essa estética desconstruída, por assim isso dizer. Isso mesmo, isso mesmo. Então, ó, aqui, ó, já tá pregadinho aqui, ó, preso aqui direitinho, aqui embaixo. Uhum. Ó. São aqueles quatro primeiros que nós fizemos. Isso, que nós fizemos. Vamos fazer o quê? Continuar esse passo a passo. Ok. Mesma coisa, ó, aqui. E sempre cortando o excessozinho da nossa peça, ó. Uhum. Vendo? Fez a mágica? Fez a mágica. Vamos sua lá. Sua costurinha básica em isso, tudo. Isso, um pezinho de máquina. A gente chama que é um pezinho de máquina. Pezinho de máquina. Que tem 0,75 centímetros, pra quem quiser saber o detalhe. Os virginianos de plantão. Isso. Tem gente que quer saber o que é um pezinho de máquina. Uhum. 0,75, que é o tamanhozinho. Que é a medida mesmo da máquina ali, né? Isso, da sapatilha. Sapatilha. Aí nós vamos para o... quarto passo. Quarto passo. A mesma coisa, olha. Tá vendo? É um trabalhozinho... constante de formiguinha. Uhum. Porque o patchwork é uma formiguinha. E eu vi que você tem aqui uma construção de cores, de estampas bem diferentes. Não tem problema. Não tem problema. É diferente desse aqui, um pouquinho. Que você quis fazer uma coisa mais num tema vermelho. Isso. Posso você... fazer. Muito bem, isso mesmo. Aqui, por exemplo, a gente tem um verde. Isso. Um marrom. Então você pode escolher se você quer fazer numa mesma tonalidade, uhum, ou você quer fazer contrastante, que isso fica legal também. A maioria das pessoas adoram, assim, esse contraste eu de cores. Eu gosto bastante também, tá acho vendo? Bonito. É. As então, pessoas optam mais por esse contraste mesmo, perfeito, da peça finalizada. Vai pra mais uma etapa. Isso, prendeu, tá uhum vendo? Ó, tudo cortadinho, ó. Aqui a costurinha, gente, isso, ó, pra mostrar pra vocês. Isso, aqui, ó. Pessoal, vai pegar aqui, ó, essa costura é sempre assim, né? Do isso lado... acho que do lado de cá vai ficar melhor. Ó, é, aqui, ó. Aqui é um pezinho de máquina, ó. Uhum. Tá? Perfeito. Então vamos lá, crescer mais um pouquinho. Aqui nós vamos terminar o trabalho, esse trabalho de construir esse quadrado, quando chegarmos ao final do tecido aqui. Tá. Tá? Chegamos ao final do tecido. Que é os 30 centímetros. Isso, okay, que é os 30 centímetros. Vai sobrar o quê? O comprimento da peça. Isso, ainda vai sobrar pro lado. Isso, então chegamos nesse final aqui, o que, que nós vamos fazer? Ó? É. Vamos começar a crescer nas laterais, ó. Tá vendo, ó? Aí aqui você já trabalha com as tiras retas. E tem mais aqui que você pode fazer. Você não tem uma tira desse tamanho? É, você pode tenho pegar, ó, você pode pegar umas tiras menores, né? Faz a emendazinha delas, ó, direito com direito. Faz a emenda delas, entendeu? Uhum. E faz aqui. Vai ficar lindo do mesmo jeito. Entendi. Porque você vai continuar pegando aquele tecidozinho então, seu. Viu, gente, não precisa... comprar tecido, é o que você tem aí em casa, hein? Isso mesmo, não tem que comprar nada, ó. Olha só, cores bem variadas. Tá. E também não tem que combinar nada, não. Entendi. Tudo que tiver, você vai colocando. Que é o charme do patchwork colorido, né? Se não for a opção de fazer numa mesma tonalidade. Continua fazendo, então. Vamos lá. Vamos a gente lá vai continuar crescendo, ó. Aqui, ó. Só que agora nós vamos fazer a faixa do início ao final. Entendi. De ponta a ponta. Ponta a ponta, isso. Aí você vai crescer pro lado de cá, uhum, e vai crescer pro lado de cá. Perfeito. Ó, vai crescendo. Uhum. Até você chegar a isso. Olha que lindo. Tá vendo, ó? Uhum. Como você foi crescendo, ó. Sim. Tá vendo? E sem você pensar, não vou, vou botar só poá. Vou uhum botar só tom-tom. Ah, legal isso, né? Fazer só de poá. Pode, você pode pegar vários tons de poá e colocar, você uhum pode pegar vários... é... um pouco que você falou? Não, esse aqui é... gente? Tudo bem. Floral, poeirinha, poeirinha. Ah, tá. Poeirinha, esse aqui, o nome poeirinha dele é poeirinha. Esse aqui é tom-tom, ah, que é tom-tom sobre tom. Entendi. Entendeu? Você pode floral fazer... isso. Né, gente? Liso. Liso. O que você quiser. Listrado, enfim. Geométrico, no caso, né? É, aqui é. Geométrico, isso e mesmo. E aí você fez tudo
E aí, o que que acontece? Agora nós vamos para o acabamento, que você sabe, o acabamento é o tchan. Faz a diferença. Da peça. Perfeito. Isso mesmo, né? Aqui em volta, eu passei um zigue-zague para ficar mais fácil o trabalho, para você poder trabalhar. Quem já tem experiência, nem precisa passar um zigue-zague. Já vem e coloca o viés direto. Né? Mas isso aqui dá uma reforçadinha, né? Dá uma reforçadinha. Dá pra ver. Fica aí, muito gente, melhor. Passa aí você máquina. Pode ou fazer, como você disse, o viés de tecido, tá? Ou você já ter o viés, aquele viés que a gente compra pronto, né? Nas lojas de artesanato. Ele é mais engomadinho, né? É. Você pode sentir, tá vendo? Ele tem uma gomazinha mesmo. Ele é mais resistentezinho, gente, pra trabalhar. Aí, o que, que você vai fazer? Você, ó, como é uma coisa colorida, uma peça colorida, você não tem um tom pra colocar. Você pode escolher o tom que você tiver em casa. Pode botar um amarelo, um verde, um azul, né? Aqui eu trouxe até três, tá vendo? Ó, você pode botar vermelho de poá, pretozinho de poá ou vermelho. Vermelho simples. Aqui você podia pôr qualquer cor mesmo, né? Não tem que se preocupar, não tem em casa o viés. Não, não tem que sair pra comprar, não. Não precisa. Tem o preto, uso preto. Tem o verde, uso verde. Aí fica assim, ó. Agora, uma dúvida. Como que eu faço para botar o viés nos cantos? Tem várias técnicas para você fazer como isso. Como você faz? Eu? Depende. Do dia. Isso. Você sabe que artesão depende do dia, né? A criação vem, então hoje eu vou fazer assim. Sim. Aqui você pode colocar ele. Simplesmente você dobra o viés no meio. Ó, o viés no meio. E vem encaixando ele aqui. Certo. E costurando direto. Sim. Tá? Aí, o que, que você pode fazer? Você começa aqui. Vai terminar com ele aqui embaixo. Certo. Né? Aí vai fazer a mesma coisa do lado de cá. Do lado do outro. Isso. Aí quando chegar aqui nesses cantinhos, nessa parte de cima, você faz um acabamento. Você dobra, ó, o viés. Vai chegar aqui, que ele terminou aqui, não terminou aqui, ó. Essezinho aqui. Ele terminou aqui bonitinho? Sim. Deixa eu ajudar aqui. Segurar. Isso. Aí você vai vir com esse que já está dobradinho e vai colocar aqui, ó. Aí ele faz o acabamento. Jeitinho. Isso. E aqui, quando você terminar, você vai fazer a mesma coisa. Faz a dobrinha e termina aqui. Porque muita gente acha difícil colocar viés, né? Mas você tem várias formas de colocar. Esse é um jeito super simples de você fazer. Muito simples. Escolhe o jeito que você preferir e mão na massa. Isso aí. E aí a peça tá pronta. Tá pronta. Olha que linda, gente, a peça pronta aqui. Sendo que você pode fazer uma peça dessa dupla face. Você pode usar dos dois lados. Isso. É só fazer a mesma técnica do outro lado. Não, no outro lado. Aqui, ó. Você pode fazer ele liso. Uhum. Mostrar pra você, gente. Aqui, olha que linda. Tá vendo? Do outro lado, você faz a cor que você quiser. Olha, porque você, por exemplo, ou um brim, ou um jeans. Aqui você usou uma estampa. Aqui eu usei uma estampa. Pode ser o que você quiser. E aí você tem duas peças em uma. Olha que beleza. Adorei. Também. Gostou? Muito. Tá vendo como é que você aproveita um monte de coisa? Nada de jogar coisa fora, viu? Queria agradecer você. Quem quiser entrar em contato com o seu trabalho, conhecer, faz como? Aqui, ó. Deixa eu ver aqui, gente. Olha só. Primeiro. Deixa anotadinho pra não esquecer ninguém. Não, anotei, porque senão a cabeça não funciona direito, não. Uhum. Mas hoje tá funcionando direitinho, que tá vendo? Tá ótimo. Tá um espetáculo. Quero agradecer a todos os seguidores do meu canal, né? Que eu tenho um canal no YouTube. Uhum. Né? Graças a Deus, tô lá firme e forte. Né? No YouTube é Ateliê Cláudia Velasco, tá? Quero agradecer no Face também o pessoal que me segue no Face, tem Instagram também, né? No Face, quem quiser acessar é Ateliê também Cláudia Velasco. Tá bom. E no Instagram é @ateliê Cláudia Velasco. A minha produtora Angel tá aqui com a gente, acompanhando a nossa gravação. Isso mesmo. Tá aqui pra depois ela puxar minha orelha. A produtora adora fazer isso, puxar a orelha da gente, né? Quem quiser entrar em contato, né, fazer encomendas assim, pode ligar para o 21 97 164 0305, né? Eu trabalho com bolsas. Ah, cadê minha bolsa? Gente, você volta aqui pra gente mostrar. Quero mostrar essa bolsa pra você. Tá bom. Com certeza. A gente vai fazer uma aula de bolsa. Isso. Perfeito. Muito obrigada. O pessoal tá correndo aqui pra mostrar a bolsa, gente. Olha, gente, que bonita. Aqui, ó. A gente vai marcar a aula da Cláudia pra ela te ensinar a gente a fazer bolsa, pode ser? Pode, esse aqui é o aplicativo, é Pet Applique. Esse é o Patchwork e esse é o Pet Applique. Então, spoiler pro próximo capítulo, combinado? Combinado, querida. Muito obrigada, eu prazer. Eu que agradeço. Um beijo pra todo mundo de Niterói. Dois aqui beijinhos. Aqui consegui dois agora nesse finalzinho, seja sempre muito bem-vinda. E esse foi o nosso Faça Você Mesmo Artesanato de hoje.